meus amores do nível 1, como vocês estão? Ah, eu sei que vocês estão, ó, muito bem em casa. Crianças, vamos agora começar a nossa aula, porque vamos começar agora mais uma semana, e essa semana vai ser uma semana arretada de boa. Sim, porque vamos falar muito de festa junina, de várias coisas legais que acontecem na festa junina. E vocês já observaram o que eu trouxe hoje para vocês? Ah, muito bem, acertou quem disse uma fogueira. Mas por que será que eu trouxe essa fogueira hoje? Ah, vamos descobrir juntos por que eu trouxe essa fogueira? Olha lá, antes da tia começar a falar da fogueira, vamos cantar um pouquinho? Olha lá. Pula fogueira, ioiô, cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, iaiá. Pula fogueira, ioiô, cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Eu trouxe, olha só, a música da fogueira e trouxe a fogueira. Mas vocês sabem me dizer por que que na festa junina existe uma fogueira? Existe uma lenda bem legal sobre a fogueira. Vocês querem ouvir? Vou falar para vocês. Antigamente, bem antigamente, existiam duas mulheres. Elas eram muito amigas. Isso. Um certo dia, uma se casou e a outra também se casou. E elas foram morar distante uma da outra. Mas, às vezes, elas se encontravam. Sim, elas se encontravam, se visitavam, mas era muito difícil acontecer, porque elas moravam muito distante uma da outra. E em uma dessas visitas, uma das amigas chamada Isabel, falou para outra amiga chamada Maria e falou: Maria, eu estou grávida, eu vou ter um bebezinho e eu gostaria muito que você fosse me visitar. E a Maria respondeu: mas como eu irei saber que o seu bebê nasceu? Foi aí que Isabel teve uma ideia. No dia que eu nascer, no dia que o meu bebezinho nascer, irei acender uma fogueira bem alta no monte mais alto. E você vai conseguir avistar a fogueira e você vai saber que o meu bebezinho nasceu. E assim aconteceu. O bebezinho de Isabel era João. João nasceu e ela acendeu uma fogueira para avisar a amiga Maria que o bebê já tinha chegado ao mundo, já tinha nascido. Maria conseguiu avistar a fogueira. E é por isso que todos os dias de São João, que é o dia que o bebezinho nasceu, se acende uma fogueira. E lá na fazenda, no interior, onde mora o homem do campo, eles também têm esse costume de acender a fogueira para iluminar o local, para deixar o local bem iluminado. E aí as fogueiras, elas sempre estão presentes nas festas juninas. Não existe essa festa junina sem ter uma fogueira para homenagear quem? João, São João, que foi quem nasceu no dia de quê? Isso, no dia dele, no dia de São João. E para homenagear, a gente acende a fogueira, porque tem toda uma historinha sobre o dia de São João, porque coincide com a lenda da fogueira. E por falar em fogueira, olha só o que a tia trouxe. O que será que eu trouxe aqui? Ah, eu trouxe a palavra fogueira, porque nós vamos juntos estudar a palavra fogueira. Irei colocar minha fogueira aqui, olha lá, para você ficar olhando para ela, olha lá. E vamos agora estudar a palavra fogueira. Qual é a primeira letrinha da palavra fogueira? Letra F, F de fogueira. E qual é a última letra? A de avião,
e F de fogueira. Quantas letrinhas tem a palavra fogueira? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 letrinhas tem a palavra fogueira. Vamos descobrir agora as consoantes. Vamos lá? F, G e o R. E as vogais? O, U, E, I e o A. Muito bem, crianças. Agora que nós já descobrimos que a palavra fogueira começa com a letra F, vamos rever um pouquinho a família silábica da letra F. Sim, olha lá. A tia trouxe a família silábica da letra F. Vamos dar uma relembrada? Olha lá. A tia vai pegar de um por um e você aí em casa vai ler junto comigo. Olha lá. Aqui nós temos quem? O F com U. Fu. Repitam comigo. Fu. Esse é o Fu. O F e o U. E eu tenho também aqui, olha lá. O F e o O. Que é o quê? Fó. Fó de fogueira. Repita comigo. Fó. Tenho mais uma sílaba, olha lá. F, F com I, fi. Isso, fi. Repetiram em casa? Fi. Vou juntar agora, olha lá. O F com o E, que ficou o quê? Fé. Legal, fé. Quem tem fé em Deus? Todo mundo tem que ter fé em Deus. Olha lá, fé. Temos mais uma, olha lá. O F com o A fica o quê? Fá, ok. Então, olha lá. Fá, fé, fi, fó e o fu. Professora, você esqueceu uma sílaba. Olha lá. Essa daqui é a sílaba que nós temos duas vogais juntinha com a letra F. A vogal A e a vogal O. E em cima da vogal A tem o tio. O tio faz essa sílaba ficar ão. Colocando o F fica o quê? Fão. Isso, muito bem. Pois vamos ver agora uma leitura usando só essa família silábica. Será se dá para formar? Eu acho que dá para formar uma palavrinha. Olha lá, eu peguei o fó e peguei o fá. Vai ficar o quê? Fo, fá, fofa. Formamos a palavra fofa, certo, crianças? Nós estamos agora revendo a família silábica da letra F e estudamos o que mais? A palavra fogueira. Vocês lembram quantas letrinhas tem? Ah, esqueceram. Pois então vamos contar novamente. Quantas letrinhas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 letrinhas tem a palavra fogueira. Vocês conseguem fazer o 8 com as mãozinhas? Ah, coloca 5 em uma mão e 3 na outra mãozinha, juntando, olha lá, 8, 8. Esse é o 8. 8, 8. Esse é o 8. 8 letrinhas tem a palavra fogueira. Vou colocar a palavra fogueira aqui desse ladinho. Melhor, vou colocar do lado da fogueira, olha lá, fogueira e a palavra fogueira. Pois já que nós estamos nesse período junino, onde tudo é muito colorido, temos muitas bandeirinhas, vamos agora brincar de contagem utilizando as bandeirinhas. Olha lá que a tia trouxe. Eu trouxe mini bandeirinhas, bandeirinhas bem pequenininhas. E eu não sei quantas bandeiras tem aqui. Eu fiz várias bandeirinhas e eu preciso descobrir quantas bandeiras tem aqui. Vocês me ajudam a contar? Ah, que legal! Pois vocês me ajudam, tá bom, crianças? Vamos descobrir
quantas bandeiras tem aqui? Bora lá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Professora, tem mais de 10 bandeirinhas. É verdade, tem mais de 10. A minha casa vai ficar linda, cheia de bandeirinhas que eu cortei. Mas ainda ficaram bandeirinhas na minha mãozinha aqui. Vamos ver quantas tem? Paramos no 10, não foi? Depois do 10, você sabe? Isso, 11. 11. 12. 13, 14, 15. Professora, já temos 15 bandeirinhas. É verdade, já temos 15 bandeirinhas. Mas ainda não terminou. Olha lá. 16, 17, 18, 19, 20. Olha lá, eu consegui fazer 20 bandeirinhas. Vocês conhecem o numeral 20? Ah, o numeral 20, olha lá, eu trouxe para vocês. Olha lá o 20. Quais são os números que fazem parte do 20? O 2 e o 0, que vai ficar o quê? 20, ok. 20 bandeirinhas é a quantidade que eu cortei para enfeitar a minha casa. Minha casa vai ficar linda, cheia de bandeirinhas. E eu fiz 20 bandeirinhas, não foi, crianças? Mas eu trouxe aqui outro numeral. Olha lá o outro numeral que a tia trouxe. Quem consegue descobrir que numeral é esse? 1 e 8 é o quê? O 18. Exatamente, 18. Será que aqui tem 18? Não, nós contamos quantos? 20, muito bem. Para ficar 18, a tia vai ter que tirar duas bandeirinhas. Vou tirar duas bandeirinhas, aí vai ficar 18 bandeirinhas, porque eu tirei duas, não é? Eu tirei o 19 e tirei o 20. Ficaram 18 bandeirinhas aqui. Mas e agora? Se eu quiser 10 bandeirinhas. Ah, então vou ter que separar quantas bandeirinhas? 10. Se aqui tem 20, vou tirar quantas bandeirinhas? 10 bandeirinhas. Vamos reparar? Vamos contar junto com a tia? Vamos tirar 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha lá, eu consegui separar 10 bandeirinhas. Se aqui eu separei 10 bandeirinhas, aqui ficaram quantas? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 também. Olha lá. Aqui eu tenho 10 bandeirinhas e aqui eu tenho 10 bandeirinhas. Ah, mas lembram que eu cortei a quantidade de 20? Se eu separei, aqui deu 10, aqui deu 10. Se eu juntar tudo, vai dar quanto? 20, olha lá, estamos brincando de adição. 10 mais 10 vai ser quanto? 20 bandeirinhas. Ah, mas vocês estão ficando espertos, até a adição vocês estão fazendo. 10 mais 10 é 20, muito bem, 20 bandeirinhas. Mas se eu quiser fazer uma quantidade de 15 bandeirinhas? Eu já sei que aqui eu tenho 10 e aqui eu tenho 10. Vou trazer quantas bandeirinhas para cá?
15. 15 é a quantidade que eu quero. Aqui já tem 10. Vou trazer mais 5. Olha lá. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Muito bem. Eu coloquei mais 5 bandeirinhas e fiquei com 15. Ah, mas essa atividade de contagem tá muito boa, pois já que nós já contamos as quantidades de bandeirinhas, vamos fazer agora a contagem dos números? Olha lá o que a professora trouxe. Ah, eu trouxe todos os números aqui pra gente contar juntinhos. Vamos contar, crianças? Olha lá, eu trouxe a minha varinha mágica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Olha lá! Nós conseguimos ler os numerais do 1 ao 20. Que legal, que divertido, não é, crianças? Pois essa leitura a tia vai fazer sempre com vocês, para você lembrar quem vem depois do 10, quem vem depois do 15, depois do 19, certo? Querem contar mais uma vez? Mas dessa vez vocês vão me ajudar, tá bom? É para contar bem alto. Isso, bem alto. Vamos lá, mais uma vez. Vamos contar junto com a professora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fizemos a contagem dos números até 20. Muito bem, crianças. Pois olha lá, para terminar a nossa aula, vou deixar uma atividade bem legal para você fazer com a sua família. Você observou que eu trouxe várias bandeirinhas, não foi? Isso, a tia fez várias bandeirinhas. E para fazer uma bandeirinha é super fácil. E ela vai deixar a sua casa bem bonita para a festa junina. Para fazer a bandeirinha, olha lá. Você pede para a mamãe uma folha, pode ser a folha que você tiver em casa e a cor também. Olha lá, eu trouxe o meu aqui, o meu papel. E para fazer uma bandeira bem colorida, bem bonita, você vai pedir para a mamãe, olha lá, dobrar ao meio, tá vendo? Dobra sua folhinha bem ao meio até ficar parecendo um retângulo. Olha lá, está dobradinho ao meio. E nessa parte que tá abertinha, a mamãe vai pegar a tesoura e ela vai cortar, olha lá, dessa pontinha até lá em cima. Olha, na parte abertinha, tá vendo? Aí, olha lá, cortou, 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 cortou até lá em cima, olha lá. Cortou, cortou e se transformou em que forma geométrica? Isso, um triângulo, olha lá. A parte que nós retiramos formou um triângulo. E a parte que ficou formou o quê? Tcharam! Uma bandeira! Vocês viram como é fácil? É super fácil. Então pede para a mamãe fazer várias bandeirinhas junto com você. Você pode ir dobrando e a mamãe vai cortando, tá bom? Crianças, vocês gostaram da nossa atividade da bandeirinha? Ah, mas essa aula de hoje foi muito produtiva. Nós conseguimos aprender a fazer uma fogueira. Vocês ouviram a lenda da fogueira? Estudamos a palavra fogueira.
nós relembramos a família silábica da letra F e nós também fizemos o quê? Contagem das bandeirinhas e fizemos também a contagem dos números até o numeral 20. Nossa aula foi, ó, super bacana e divertida também. Então, ó, beijo bem gostoso para vocês e até a próxima aula. Tchau!